bate-papo que une o esporte e literatura em plenos Jogos Olímpicos. Para Rui Castro, autor de Estrela Solitária, biografia do craque Mané Garrincha, o brasileiro pegou o espírito da competição. É impressionante como você passa nas ruas do Rio nesse momento, você vê as pessoas mais improváveis, né? Tipo assim, porteiro de prédio, gari, motorista de táxi, todas, até escritor, jornalista, todas as profissões, discutindo badminton, discutindo remo. Estamos fazendo um curso intensivo de esporte, assim, nas categorias mais inéditas para nós. Vamos produzir doutores, de repente, em canoagem e badminton. Sérgio Rodrigues, autor de O Drible, romance que tem como pano de fundo a história do futebol brasileiro, garante: esporte e cultura têm tudo a ver. A cultura brasileira, ela é muito informada pelo esporte, principalmente pelo futebol, obviamente, né? O grande esporte nacional. E eu acho que os livros, de alguns anos para cá, eles começam a refletir isso. E eu acho que a cultura brasileira como um todo tem muito a ganhar com essa aproximação. A conversa entre os autores passeou pelos causos do esporte mais popular do país e prendeu a atenção de quem foi conferir. Valeu muito a pena, né? Porque a gente discutiu não apenas sobre futebol, né? A gente discutiu literatura, mas o futebol foi apenas uma isca para mostrar ao público sobre a literatura.